Estamos de volta com mais Total War Troy. Dessa vez para trazer uma facção um pouco diferente, que lançou junto com o Menon na mesma DLC, que é o Rizul, Soberano da Trácia. A mecânica dessa facção é diferente da facção do Menon. Ele não é uma facção de horda, mas ele tem mecânicas de fazer exércitos na mesma velocidade que uma facção de horda. E rituais que dão bônus pra facção, que faz com que a gente compense a falta de vantagem que, por exemplo, tem Esparta de recrutar unidades de todo mundo, ou Micenas, ou Argos, que tem unidades super roubadas de elite. A gente começa bem aqui em cima na Trácia. A gente basicamente tá do lado dos troianos, né? Se olhar a condição de vitória. Eu tenho... Na real, ele não tá do lado de ninguém, by the way. Quer dizer, ele é inimigo dos troianos, né? Ele é inimigo dos dos gregos, né? Argos, Ítaca e Micenas são a vitória homérica dele. Então, basicamente, a gente vai ter que descer aqui, ó, e destruir todo mundo. Além de completar as 13 missões e controlar um número de 4 exércitos de hostes intocáveis. Que são esses exércitos aqui, que eu acabei de explicar, que ele consegue formar. No mais, essa facção não tem muitas coisas interessantes. Tipo, Menon tem os exércitos da Etiópia. Esses caras aqui tem uns guerreiros meio bárbaros e com carruagens e lanças, sabe? Não é uma coisa tão impressionante, né? Eles têm um bônus de satisfação investida pra todo mundo, ou seja, uma facção de ruxar. Reposição. Um detalhe sobre os exércitos de hostes, eles não se curam, né? Então eles são exércitos que você cria pra gerar caos nas províncias, onde um herói não pode comandá-los. E eles fazem o que você... Eles vão atacar lugares que você manda... Você controla eles também, mas... A vantagem de ter um exército de hoste é poder usar eles como um exército de horda. Pra saquear e devastar. Bom, vamos lá. Vou estar jogando no veterano. Essa campanha aparentemente vai ser difícil, tá? Diferente da campanha do Menon, que a gente só atropelou todo mundo. Essa daqui a gente vai ter que dominar a cidade, construir prédio e por aí vai. Vamos lá, governar a Trácia. Great Rhesus of the Golden Armor. The Achaeans' brazen hordes have gone to war with Troy. Paris, Priam's favorite son. A abertura é sempre a mesma, né? Stolen Helen from the Spartan king Menelaus. Brother, your foolish passion has doomed us. You rule the forests on the northern Aegean shore, away from the clash of Achaeans and Trojans. Se vocês ouvirem ventilador é porque o Rio de Janeiro não é para amadores, tá? Son of Priam, deixa eu tomar uma água aqui. Presides over Galepsos. We have his favor, and through him, that of Troy. The northern tribes have sworn to unite Thrace in your stead, and turn Helenus against you. Still, many Thracians to the west bear you respect. Earn their fealty with words, not force. Chosen by gods both old and new, I will triumph. The eastern tribes belittle you and sneer at your ambitions. Make them bend the knee, even if you must sever their legs. Reach sacred Olympus. And let the gods watch as you cut a swathe through Achaea in blood and fury. Maluco? Prove yourself their equal. A godlike king, deliverer of Troy itself. Diferente do Menon, galera, o Rizul, ele é tratado como um bárbaro. E os Trácios, durante muito tempo, eles eram tratados como criaturas, pessoas burras e selvagens por viverem mais pro norte da Grécia, né? A própria Macedônia, que fica mais ou menos aqui nessa região, era tratada como um estado trácio, bárbaro, né? Vamos lá, jogabilidade. Rituais trácios. Os trácios seguem cultos muito antigos e distintos das tradições do Egeu e do Olimpo. Como senhor da Trácia, Rizul tem o dever sagrado de proteger as tradições dele e demonstrar devoção aos cultos. Ele precisa controlar a devoção do povo aos cultos da Trácia para obter benefícios, tanto para o exército quanto para os povoados. Isso é muito interessante. A devoção é um recurso que a gente tem aqui em cima que a gente ganha fazendo rituais.
hoste incontável. Os traços são divididos em tribos que lutam constantemente entre si em busca de riquezas, mas muitos guerreiros estão dispostos a se juntar a um soberano inquestionável da Trácia que ofereça alimentos e florestas amenas e agradáveis para habitarem. Ele pode convocar poderosos exércitos da hoste para devastar as terras inimigas. Isso é justamente a mecânica da facção. Aqui estão os exércitos da hoste. Vai chegar um momento, eu tô no primeiro escalão ainda, eu tô nível 1. Eu só posso ter um exército. Povoado que você possui sem exército. Basicamente, eu posso criar um exército da hoste, que são esses exércitos aqui. Eu posso ir colocando quantas unidades eu quiser neles. Menos esse cara aqui, que seria o líder do exército. E eu posso convocar eles com 10 de devoção e 4 mil de comida. Coisa que eu não tenho ainda. A questão dos rituais é essa daqui, ó. Esses são essas são as unidades sagradas que eu posso recrutar no nível alto. Precisa de 10 de devoção e 800 e pouco de bronze. Isso aqui são os rituais de nível baixo. Mistérios religiosos, né? Nível de recrutamento para herói e para unidade, para toda a facção. Darzaleia, no caso esse ritual aqui. No caso, pera aí. Mistério religioso é um ritual básico, né? Sacrifício divino, ele dá um bônus pro exército. Isso aqui dá bônus pra facção. Graça, devoção pra algum deus em específico, oferenda pra era e blá blá blá. Isso aqui vai me dar bônus pra facção, pros prédios e renda e outras paradas, né? Isso aqui é muito bom, esse ritual aqui. É semeleia, né? Que é bônus de recurso pra toda facção e devoção. Esse aqui, ele é bem iniciante, seria bom a gente pegar. Mas por enquanto, não. Eu preciso de soldados e nós precisamos lutar, né? A gente começa em Berga, eu já vou estar dando upgrade nisso aqui pra pegar os espadachins aqui, os habitantes da planície. Que são melhores do que essas unidades aqui que a gente começa, esses montanheses e esses lenhadores. Cara, essa facção é só pelego, galera. É só pelegada essa facção aqui. Diferente do Menon, que era da Etiópia, e todo mundo era guerreiro, mesmo os egípcios sendo magrinhos, né? Todo mundo era guerreiro. Aqui é pelegada, doido. Aqui é pelegada. Eu vou estar pegando esses upgrades daqui primeiro de crescimento. Depois eu vou estar pegando esses aqui de poderio, né? Talvez eu vá estar pegando esse daqui de alimento. Não sei ainda. Vou pensar. Mas essa facção aqui, ela funciona muito como uma facção de bárbaros com unidades leves, com pouquíssima armadura e com dano alto. Vamos lá, vamos lutar nossa primeira batalha. Quais são as missões que tem aqui? Derrote o inimigo. Ok. Vamos lá. Let's go, galera. Eles têm centauros. Como sempre, eu tô jogando no modo mitológico, né? Simbora. Aê, vamos lá. Olha que interessante. Tudo os carinha pelego, mano. As canelinhas deles tudo fina. E o nosso grande herói tá aqui, Rizzo. Olha isso, cara. Olha o urso na cabeça dele, mano. Muito foda. A gente tem uma carruagenzinha leve aqui. Talvez ela vá ajudar, talvez não. Vamos vir aqui pro mato. Vamos andar com a carruagem pra gente achar os inimigos. Carruagem leve, ela é boa, né? No começo da campanha, ter uma carruagem ajuda. Eu não acho tão ruim, não. O foda é que ela é leve e ela não tem defesa, né? A armadura é tipo 30. Os caras vão morrer muito rápido aqui. Onde estão nossos inimigos? Onde estão os desgraçados dos nossos inimigos? Ah, estão bem ali no mato, é? Beleza, vamos cair na porrada, então. Vamos vir aqui com a carruagem. Já se preparar para atropelar os caras. Vocês estão mal posicionados, hein? Os centauros guerreiros vão dar trabalho pra gente, mas os inimigos vão morrer. Ah, uma coisa interessante. Essa carruagem tem um bônus que é caminhante. Ela pode caminhar por terrenos ou caminhar por florestas sem perder velocidade. Isso é muito bom.
Isso é muito bom, cara. Acredito que esse terreno não, mas floresta sim. Ó, a penalidade de velocidade... Ah, não. Esse terreno não diminui a velocidade dela, não. Olha isso. Olha como é que é roubado, mano. Carruagem... Essa carruagem é muito roubada, cara. Ela pode caminhar por cima de árvore que não acontece nada. Vamos vir aqui. Eu vou circundar esse exército aqui. Olha isso, cara. Eu vou pegar os caras no lugar cego deles. Vamos lá. Ataca aqui com o gigante e os exércitos. Carruagem ataca aqui. Montanheses vem pra cá. Vocês atacam os arqueiros. A carruagem vai vir direto aqui nesses arqueiros aqui. Ó, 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 ó. Ei, bateu. Toma. O Rizzo tem um bônus de líder de homens, né? Que aumenta o ataque e a defesa. É um bônus bem interessante. Muito útil, by the way. Atira aqui. Eu já tô ganhando o cara, mano. Eu já tô ganhando, maluco. Carruagem perseguindo aqui os arqueiros. Vai fugir todo mundo. Ativa o bônus. Pronto, líder de homens. GG. Vamos atacar aqui agora. GG, tamo ganhando. Vou matar esses centauros aqui. Acho que acabou. Ganhamos. Devastamos os arqueiros inimigos aqui. Vamos acabar com aqueles outros ali. Batalha fácil. A carruagem tornou tudo fácil, né? A carruagem arregaçou os inimigos ali na floresta ali. Será que ele consegue matar esse cara aqui? Finaliza esse cara aqui, maluco. Boa. Carruagem acabou com os inimigos aqui. Matou todo mundo. GG. Vamos matar eles e pegar bônus de imoral, porque eu acho que esses caras aqui são tudo um bando de covarde. Vamos lá. Derrotar os caras, já derrotamos. Tenha 12 unidades. Volta pra cá. Vamos lá. Aproveitar momento. Essa técnica eu não acho que é muito boa. Foco divino aumenta o meu dano, não aumenta? Vamos pegar aproveitar momento pra eu tirar a defesa do inimigo. Porque eu acho que eu vou estar enfrentando inimigos com muita defesa. Conhecendo os gregos como a gente conhece, o bagulho vai ser louco. E se eu recrutasse só gigante, hein? Custa muito caro ter um gigante. Acho que eu vou recrutar soldado. Vamos lá, lenhador. Um, dois, lenhador. Acho que três lenhadores tá bom. Vamos lá. Depois eu... Peraí. Não dá. Vamos recrutar primeiro lenhador pra gente ganhar a recompensa da parada. Não, peraí. Ah, só dá pra recrutar dois de qualquer jeito, né? Então vamos dois lenhadores. Lenhadores são muito fortes. Enquanto isso, a gente tá recrutando aqui, mano. Vamos ficar no modo... fortificar aqui, acampar. E vamos lá pra nossa cidadezinha. Deixa eu dar uma olhada nesse prédio aqui. Esse prédio é um prédio de gigantes. Gigantes lanceiros, gigantes arqueiros, gigantes campeões. Eu definitivamente vou usar gigantes com esse exército aqui. E na hora de fazer a nossa jornada para o submundo, talvez eu pegue o grifo, uma coisa mais selvagem da floresta, né? Quem sabe? Tô em dúvida entre a Hidra e o grifo. Eu não vou estar pegando o Cérbero de novo. Acho que eu vou pegar o grifo. Bom, vamos lá. Talvez... Deixa eu ver a diplomacia. Acordo rápido. Quem é meu amigo aqui? Eu sou amigo do Heleno. Heleno, aliança militar com você, Heleno, e uma permuta. Você me daria pedra, Heleno? Eu preciso de pedra. Caraca, ele me daria 200 de pedra? Obrigado, Heleno. Então me dá 200 de pedra e... Deixa eu ver... Madeira? 500... Deixa eu ver... 400... 300... 200...
99, 130, 140, 160. Não vou abusar, vamos lá. Obrigado, maluco. Aí, agora eu tenho amigos. Agora eu tenho um parceiro aqui na região, aliança militar com o Heleno. GG. Ele tem uma unidade aqui de espartanos aqui. Por que que o Heleno tem espartano se ele é troiano? Whatever. Emita um decreto, beleza? Já estamos fazendo. O negócio é o seguinte. Rituais Trácios. Tá na hora da gente fazer um ritual, galera. Nível de recrutamento de todas as unidades. Vamos fazer esse daqui? Pra gente poder recrutar unidades com mais facilidade. Seu povo festeja. Vamos recrutar mais duas unidades aqui pra terminar aquela missão. Olha isso aqui, cara. Maluco. Gigante. É muito caro. Deixa eu ver, eu preciso de 12. Justamente 3, né? E se eu tentar trocar com alguém pra conseguir comida, hein? Deixa eu ver aqui. Eu vou precisar ficar mais um turno recrutando aqui. Eu não vou poder atacar agora. Ou eu posso atacar agora. Pera aí, vamos lá. Será que eu posso atacar agora? Vamos vir aqui. 5? Qual que é a guarnição daqui? A guarnição daqui é grande. Eu poderia fazer uma emboscada nesse cara aqui. Será que eu consigo? É melhor continuar recrutando minhas unidades. Vamos tentar fazer diplomacia. Conseguir comida. Pra gente ter como recrutar. Eu vou dar dinheiro pra esse cara aqui. Pra esse peônio aqui. Vamos dar dinheiro pra ele. 20. E você me dá comida, meu amigo. 500 de comida. Obrigado. Pronto. Eu tava sentindo falta dessas mecânicas de diplomacia, cara. Diplomacia faz uma diferença absurda. Beleza. 12. Certinho. Eu até poderia recrutar umas unidades aqui, tipo gigante, né? Mas gigante vai ficar 11. Vamos lá. Pronto. GG. Vamos passar o turninho. Vamos lá, agora dá pra atacar aquele povoado ali. O cara tava recrutando, né? Demorou 2 turnos pra começar a recrutar. Agora a gente tem que emitir o decreto ou construir uma estrutura. Vai terminar a estrutura nesse turno. E a gente vai estar ganhando um dinheirinho e uma unidade nova. Simbueiras. Simbueiras. Eles têm arqueiros e fundeiros, troianos. Eu vou dizimar esses caras aqui. Eu vou atacar com a minha carruagem. Simbora. E vamos lá. Já vamos pela frente aqui. Devagar. Carruagem. Os caras estão bem na montanha aqui, né? Caramba, mano. É o Pablo Marçal aqui em cima. Eu vou ter que matar todo mundo aqui. Vou botar minha carruagem pra vir pra esse lado aqui. Lembrando que a minha carruagem não sofre desgaste por terreno. Isso é bom demais. Carruagens leves são muito úteis por causa disso. A ameaça mais forte que tem lá, eu acredito que são guerreiros troianos. Deixa eu ver. Bando de milícia? Não. Eu acho que são escaramuçadores. Cara, não tem ameaça. Caramba, velho. Não tem nenhuma ameaça do outro lado, cara. Agora que eu vi. Eu tô escondido? Caramba, eu tô oculto. Ah, eu me esqueci. Como eu tô atrás da montanha, eu tô oculto, né? Assim como algumas unidades minhas aqui estão ocultas. Eu acho que eu ganho dos caras na troca aqui. Meu arqueiro ganha dos inimigos aqui. Tenho quase certeza. Ah lá, eu apareci agora aqui no meio das árvores. Vamos botar o arqueiro aqui na frente. Vamos atirar nos fundeiros troianos. Que tem alcance alto e dano. Quer dizer, o alcance é o mais perigoso aqui, porque nossas unidades têm chinelinha, né? Vamos lá. Eu não vou conseguir fazer o que eu quero, que é atropelar os caras com facilidade. Então vamos meter tiro aqui. Vamos meter tiro aqui com os nossos arqueiros.
Caramba, arqueiro nível baixo é uma desgraça, né? Mata tipo um só. A gente vai perder essa troca aqui. Vamos lá, vamos sair daqui que a gente vai perder essa troca aqui, não vale a pena. Eu vou pegar a minha carruagem e eu vou começar a atropelar o cara. O general dele está vindo pra cima de mim, é muito burro, cara. Beleza, olha isso, cara, minha unidade já tá tudo fugindo aqui. Vamos lá, gigante. Vamos lá, você e você. Vamos lá, você. Vem você pra cá. Na lama vai ser difícil, mas vamos. Vamos lá. Vamos pegar as carruagens e correr pra cá. A gente separou um general do grupo já. Já tem um general inimigo que simplesmente não veio pra cima. Vamos pra cá. Machadeiros, vem pra cá. Uma unidade nossa não tem mais munição. Isso é bom e ruim. Vamos charjar aqui com os gigantes. Vamos lá com o Rizzo. Ataca o general aqui, que ativou o aniquilar. Ataca aqui. Porra, esse cara tá fugindo, é sacanagem. Boa, tô pegando os arqueiros aqui. Eu vou pegar essa infantaria aqui pelas costas com a carruagem. É o que eu vou fazer. Já já a gente vai ativar aqui. Ataca aqui. Ataca o machadeiro aqui. Como eu tinha dito, uma unidade nossa já fugiu, que é o habitante da planície. Ganhamos aqui. Boa, nossa carruagem tá arregaçando aqui, mano. Quebramos as fileiras inimigas aqui. Os machadeiros estão matando todo mundo aqui. Beleza, a carruagem tá arregaçando aqui. Eu vou tentar matar esse cara aqui, porque eu acho que ele vai voltar. Esses generais sempre voltam. Vem você pra cá. Eu acho que a gente ganhou, hein? Vamos pra lá. Deixa eu ver. Esse cara aqui provavelmente vai voltar. Eu vou meter flechada nele até ele morrer aqui. Com meus arqueiros aqui. Acho que eu consigo. Carruagem, vem pra cá. O Rizzo, desce a porrada nesse maluco aqui. Eu vou dar um debuff. A carruagem não é afetada pela lama, cara. Olha isso. Ela é muito forte. A lama não afeta ela. Eu gostei dessa carruagem leve, hein? Imune a efeitos do cenário. Estamos ganhando aqui. Boa, ganhamos, mano. GG, tomamos o povoado. O que parecia uma batalha difícil foi fácil. Essa espadachinha aqui é uma merda, tá? Habitante da planície, ó. É um cocô. O cara fugiu. Ele não durou nada. Ele tem quase o mesmo tanto de armadura que o montanhês. Montanhês tem 20. Esse aqui tem 25 com escudo. Ele não tancou nada. Aê! GG. O Rizzo é tanque, né? Ele tem um escudo e uma lança. Caramba, a carruagem matou muito, mano. Essa unidade matou até o suficiente, embora sejam ruins. Olha, sinceramente, eu vou espoliar e ocupar. Espoliando e ocupando, eu consigo um dinheiro bom e um replenish para as minhas unidades. E eu consigo recrutar meus gigantes. Vem aqui, pronto. Agora eu vou ter um exército de gigantes zagaeiros. Que eu não sei se são bons. Esses gigantes, eles são ruins. Pelo que eu me lembro, eles são gigantes ruins. Vamos lá. Terra arável. Eu tenho pouca influência, não tenho? É influência pelasga, dórica. Não tem influência trácia nessa cidade aqui. Então talvez eu deveria pegar crescimento, menos influência. Menos crescimento, caça por turno. Eu acho que eu vou pegar isso aqui. Porque eu vou ter muita comida, mas eu não vou ter influência tão cedo nessa região aqui. Como é que tá o ritual? Acho que ele tá rolando ainda. 3 turnos ainda. Eu vou ter que atacar a cidade do cara no próximo turno. Não vai ser fácil, cara, na moral. Não vai ser fácil. Vamos passar.
Construa qualquer estrutura, conseguimos. Melhorar um povoado. Eu já tenho acesso aos espadachins, não tenho? Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver como é que tá o meu inimigo aqui. O meu inimigo tá fraco? Como é que ele tá? Ah, opa, meu inimigo não tem um exército. O meu inimigo não tem um exército. É agora. É agora, maluco. Vamos lá. Faz um cerco bonitinho aqui. Caramba, cara, que sorte. Eu dei uma sorte, cara. Como é que estão as hostes do povo? Hostes incontáveis. Eu não tenho 10 ainda de devoção pra poder recrutar. É 2 por turno? Eu vou estar com 6 no próximo? Aí eu vou estar fazendo um ritual. Provavelmente o ritual que o jogo mandar. Porque o jogo tem umas missões que ele manda. Esse aqui dá influência, ó. Menos custo de construção com madeira. Ritual, esse aqui é de moral pro exército. Só que eu preciso de bronze. Beleza, GG, maluco. Vamos vir aqui. Na aba, eu vou precisar de bronze. O meu aliado talvez vá querer pedra. Vamos lá. 100 de bronze por 100 e... por 200 de pedra? 100 de pedra? 140? 130? 130 de pedra. Toma aí. Eu vou precisar desse bronze pra fazer os rituais. Oh, como diplomacia é bom, hein? Ah, diplomacia. Mistério de Cotitia. Tá fazendo aqui. Ok, vamos lá. Ah, eu tenho as missões dos ressurgidos, né? Que são as missões mitológicas também. Então, tem essa missão aqui que a gente vai ter que fazer, que é aquela de derrotar os fantasmas. Eu vou ter que fazer, porque se eu não fizer essas missões, eu não ganho os bônus de fazer a Odisseia, né? De invadir, seja lá o que for, pra matar a criatura que eu quiser. Vamos lá. Eu vou perder 2 unidades. Vamos lutar esse cerco aqui pra não ter dificuldade. E vamos lá. Vamos lá. Eu acho que eu consigo sobreviver até chegar lá. Eu vou mandar os montanheses escalarem pra servir de cannon fodder, né? Pra servir de bucha de canhão. Vamos lá. Olha os nossos gigantes com as agaias. Maluco, eu não tinha recrutado esses gigantes aqui na minha campanha. Gigante com arremessador de lança. São gigantes bem fortes. Vamos manter, vamos se manter firme aqui. Invadir com os montanheses aqui. Os montanheses correm pra caramba, né? Eles têm 48 de velocidade. Pena que eles não têm armadura nenhuma. Tadinhos. Vão ser triturados pelos agaeiros aqui. Bom, sabe o que seria legal, galera? Se a CA fizesse um Total War nesses moldes mitológicos, focado nas lendas arturianas. Eu não sou contra fazer Total Wars históricos e mitológicos misturados, sabe? Verdade por trás do mito, coisas do tipo. Eu sou contra eles ignorarem que o Medieval 3 é necessário. Eles ignorarem que um jogo histórico é mais importante no momento. Aí eu fico meio chateado com eles. Vamos lá. Por algum motivo a gente tá sobrevivendo bem esse começo aqui. Os montanheses não vão ganhar a batalha, tá? Eles vão provavelmente apanhar. Eles até podem matar esses caras aqui, mas uma hora eles vão apanhar. Vou atacar esses caras aqui, esses agaeiros. Eu não quero eles atirando em mim. Vamos mirar aqui. Pronto, só sobrou arqueiro agora. Enquanto isso, a gente tá mantendo aqui o lugar seguro. A gente vai usar o ariete. Nossos arqueiros e zagaeiros não dão dano nenhum, né? Os gigantes. Eu duvido que eles acertem alguém lá em cima. É impossível. Beleza, aqui a gente tá segurando aqui. Enquanto eles não atirarem na gente, tá bom. O problema é atirar na gente, mano. Não, carruagem não. Atira na carruagem não. Vamos lá. O portão vai abrir. Vamos se aproximar aqui.
Your warriors are attacking the gates. Aqui a gente tá ganhando dos caras aqui, eles não vão dar conta. Eu sempre achei a roupa dos troianos mais bonita. Azul e... com umas cores mais bonitas. Azul e branco. Eu só acho feio o cabelo dos troianos. É um penteado meio... asiático, meio assírio. É, não sei se tá correto. Eu não sei se tá historicamente acurado o penteado dos caras, mas tá feio demais. Vamos lá, invade. Invade todo mundo aqui. Invade aqui. Invade aqui, bota todo mundo aqui atrás. Conseguimos invadir, maluco. Só sobrou um montanhês lutando aqui. Vamos botar pra lutar com os guerreiros aqui. Vamos matar esse maluco aqui. Já já ele vai morrer, ele não vai aguentar esse cara aqui. Já tá fugindo. Boa, já fugiu, trouxa. Vamos entrar aqui, vamos botar os gigantes aqui. Um aqui. Um gigante aqui. Bota esses caras aqui. Cadê o arqueiro? Bota aqui. Bota esses caras aqui. GG, maluco. Vou subir aqui. Vou cair na porrada desse general aqui. Agora sim. Na real, sobe você aqui. Sobe você aqui. E sobe você aqui. Pronto. Agora sim. Se esse cara aqui voltar... bota os espadachins aqui pra acabar com ele. Ou bota esses caras aqui pra acabar com ele. Vamos botar esses caras aqui. Esses gigantes aqui pra tacar a lança naquele maluco ali. Victory! Caramba, mano. Esse é um cerco coordenadaço, hein? Vamos lá. Eu quero ativar o bônus pra matar esse cara aqui. É 40 que ativa. Ah! Ganhamos. Ah lá, vamos jogar lança aqui no cara agora. Com os gigantes. Nossa, gigantes, a mira de vocês é terrível. Eles estão mirando... nossa, gigante, que mira porca. Que mira horrorosa. Ganhamos, GG. É nosso. Aham, o melhor cerco que a gente já fez nesse canal aqui. O melhor cerco que a gente já fez nesse jogo aqui. Mata esse maluco aqui, cara. Caramba, estamos matando nossos próprios amiguinhos. Vamos passar. Aê! A armadura dele é bonita, cara. Dourada. Ok. Conquistamos a cidade. Não perdemos nenhuma unidade. Foi uma bela batalha, hein? Os gigantes com lanças são ruins. Pelo que eu pude ver. Bom, eu não vou espoliar e ocupar, porque eu vou perder muita instabilidade na província. Eu vou só ocupar. I am unstoppable now. Ah, ganhei um... ah lá, ganhei satisfação, ousadia, destruir meus inimigos. Legal. Legal. Vamos pegar anfitrião generoso pra melhorar a estabilidade da província aqui. Como é que tá aqui? 11. Menos 11, tá bom. Vamos desfazer o prédio que tem aqui. E vamos fazer um outro prédio militar. Eu vou ter que lutar contra aqueles renascidos ali eventualmente. Então deixa eu ver o que eu faço aqui no meu exército. Eu não tenho acesso a guerreiras de Artemis, porque eu não tenho um deus ainda. Eu definitivamente vou escolher a deusa Artemis, né? Marchador. Todos ganham marchador e não são afetados por floresta. Isso é muito bom. Definitivamente é a deusa que eu vou estar escolhendo. Tem muita floresta aqui. Não sei se vocês estão vendo esse mapa aqui, tá ligado? Muita floresta. As batalhas desse mapa aqui vão ser todas no meio do mato. Vamos lá. Eu tenho que recrutar uns canelinhas agora, né? Um, dois, três canelinhas. Pronto. Vamos recrutar mais canelinha pro nosso exército. E deixa eu ver. Decreto disponível. Mais nível de recrutamento pra carruagem? Não. Recurso de recrutamento para unidade. Satisfação. Organizar jogos. Satisfação na província é melhor. Vamos lá. Ritual da folia acabou. Tô com 8. Preciso de mais um ritual aqui.
De preferência, um que ajude o povo. Deixa eu ver. Olha. Chance de sucesso de escapar de uma emboscada. Ritual de ablução, reposição, menos fadiga. Mais moral e reposição para as hostes. As hostes são exércitos, exércitos que eu crio, né? Vamos melhorar aqui a influência dessa facção que tá baixa. Eu tô recebendo influência de todo mundo, menos da minha facção. deixa eu ver. Madeira, satisfação. Ué, cadê o prédio de influência que a facção tem? Não tem? Que estranho, era pra facção ter um prédio de influência, né? Vamos melhorar aqui a cidade murada. Deixa eu ver primeiro. Eu posso melhorar isso aqui pra dar mais... pra dar mais visão, né? Isso aqui é muito útil. Mas deixa eu ver os prédios aqui. Crescimento, satisfação. Satisfação já tá ok. Prédio de estado não é uma coisa muito boa, né? Alimento, madeira. Eu tô bem com esses recursos aqui. Vamos fazer um Firictoria pra ajudar nos bônus aqui da cidade e diminuir o bônus dos outros. Isso aqui dá mais defesa pra esse prédio aqui e melhora a satisfação da província. Vamos melhorar os prédios pequenos primeiro, né? E é o seguinte, eu posso subir e buscar o recurso pedra. Aqui é madeira, aqui é comida. Esses caras são meus amigos. Eu acho que eu vou subir e pegar esse recurso pedra aqui. Esse cara é inimigo do Heleno, não é? Deixa eu ver. Deixa eu ver o meu amiguinho aqui, o Heleno. Não, o Heleno é meu amigo. Esse cara não odeia. Eu acho que esse cara odeia o Heleno, na moral. Provavelmente esse cara odeia o Heleno. Eu vou ver o que eu faço aqui. Deixa eu ver as quests. Um povo próspero, os ressurgidos. Eu tenho que atacar os ressurgidos. É a coisa que eu tenho que fazer agora nesse momento. Vão estar aqui os ressurgidos. Será que eu deveria fazer um full stack agora? Deixa eu pensar. Acho que eu vou recrutar. Vamos lá. Vamos, no próximo turno eu quebro os ressurgidos. Esses caras querem fazer permuta comigo? Cara, não, né? Eu vou destruir vocês porque vocês têm pedra aí. Não. Beleza, conseguimos as 20 unidades. E vamos lá, vamos acabar com os ressurgidos aqui. Adeus. Não vou nem lutar isso aqui, mano. Vitor, olha isso. Vitória acirrada. Olha o tamanho do meu exército. Malditos lanceiros ressurgidos. E arqueiros ressurgidos. Mais moral. Beleza, derrotamos eles. Provavelmente ganhamos os recursos importantes aqui da facção. Ganhamos um bônus maneiro aqui da quest. Mas eu não vou estar recrutando esses ressurgidos pra essa facção do meu caro soldado Trácio aqui, não. Vamos ver aqui um ritual? Deixa eu ver... Mais reposição pros exércitos da nossa facção. Vamos fazer esse aqui. Aê, isso aqui gasta recurso. Esse ritual gasta. Os outros dão. Esses rituais aqui dão... Os outros gastam. É bom saber disso. Beleza, vamos ficar aqui pra gente se preparar pro ataque que a gente vai fazer no próximo turno. Vamos lá. Heleno quer bronze em troca de pedra? Eu aceito. Um povoado próspero. Ganhamos mais pedra e madeira. GG. Eu vou atacar. Declara a guerra aqui. Heleno, vem, Heleno. Ah lá, geral tá em guerra agora. Tá geral tretado aqui. Sabazios, trample them.
Pronto, no próximo turno eles vão atacar a gente. E a gente vai cair naquela porrada lendária. Naquela briga lendária no campo de batalha. Aqui eu já posso começar a construir coisa boa, né? Olha isso aqui. Aqui eu já posso começar a fazer isso aqui pra liberar arqueiro. Arqueiros trácios ou carruagens leves, né? Carruagem é até bom, mas arqueiro definitivamente é melhor. Vamos pegar. Vamos liberar isso aqui. Daqui a 2 turnos a gente vai ter arqueiro. A gente ainda não pode fazer nenhuma hoste incontrolável porque a gente... Hoste do povo, porque a gente não chegou a 10 de devoção. Mas já já a gente faz uma. Sangue por uma moeda. Apareceu o pessoal dos grifos ali. Mantenha controle de uma província, já mantivemos. Maluco, já fizemos o decreto real. O Heleno, que é o nosso aliado, já se moveu contra o nosso inimigo aqui. Olha que rápido. E olha que qualidade o exército do Heleno. Olha isso aqui. É assim que eu gosto. Eu gosto quando os aliados têm qualidade. Vamos lá. Vocês não vão atacar a gente não, maluco? Vamos lá, vamos salvar e vamos lutar com eles. Let's go, maluco. Eles têm um monte de unidade igual, ó. Machadeiro, mano. Vai ser uma briga boa. E vamos lá. Gigantes aqui na frente. Gigante pela própria natureza. Vamos meter tiro no general inimigo aqui. Vamos marchar aqui. Não tem arqueiros aqui na frente. Nossa carruagem vai poder dar a volta. O jogo deu uma travada nojenta aqui. Vamos lá. Vamos vir aqui pra trás com a carruagem. Vamos vir aqui. Nossos gigantes estão metendo lança no cara aqui, ó. Eu vou tentar matar ele. Será que eu consigo? Olha lá. As lanças dos gigantes são tão grandes que elas dão um dano perfurante absurdo no cara. Ele morre. Ele não aguenta. Acho que eu vou mirar nas unidades, vai. Eu vou mirar nas unidades. O cara aguenta. Ele aguenta até a munição acabar. Eu vou preferir matar as unidades. Ah lá, gigante. Boa. Vamos exterminar esses caras aqui com lança. Nossa senhora, os gigantes são muito bons. Eu achava que eles eram ruins, mas agora eu mudei de ideia completamente. Vamos lá, carruagem. Eu não vou atropelar, eu vou direto pro centro da cidade. Eu vou capturar o centro do povoado deles e vou ganhar. Eles vão ser obrigados a correr. E aí eu vou invadir aqui com o Menon. Com o Rizzo, Menon. Caralho, confundi o maluco. Eu vou invadir com o Rizzo aqui. Enquanto esses machadeiros aqui fazem parte da invasão secreta aqui. Da invasão secreta da Marvel. Ah lá, vambora. Vamos pra cima aqui. Vamos lá, vamos pra cima. Esses caras estão muito fodidos. Vamos pra cima. Aqui também. Aqui também. Vamos lá, carruagem. Chariots. Vamos só trollar com a carruagem. Ao invés de ir reto no lugar, vamos vir pra cá. Aí eles vão ser obrigados a pegar a gente. Enquanto a gente corre pra cima deles aqui. Enquanto a gente vai pra cima dos caras aqui. Ah lá, ativou o aniquilador, maluco. Vamos bater nele com o gigante. Os gigantes são muito fortes. Gigante pela própria natureza. Meu Deus do céu, é muito dano. As belas, forte, impável, é muito dano. Gigante, gigante, maldito, terra dourada. Vamos lá, a gente tá entrando aqui. Eu acho que o Rizzo não vai ser capaz de lutar aqui direito, né? Vamos ficar aqui com os gigantes. A gente mata os montanheses deles, os gigantes matam o líder deles aqui. Mas eu não sei se vai ser tão fácil assim. Vamos lá, vamos atirar aqui. Assim que acabar a munição, a gente bota os gigantes pra cair na porrada. Eu vou atropelar esse maluco aqui. A carruagem tá fazendo Hot Wheels aqui, né?
Tá atraindo o maluco pra cá e a gente tá trolando eles aqui. Mas eu vou fazer o seguinte com a carruagem. Eu vou vir pra cá. Vou passar por aqui e vou atacar ali. Acabou a munição dos gigantes. Gigantes ao ataque. Atacar! Aê! Porrada, maluco. Gigante chargeou. Gigante é uma humilhação, né? Gigante bate no chão, faz barulho, faz pum, pum, pum. Aê, pronto. Atropela aqui com a carruagem. Meu, carruagem ficou presa. Não fica presa não, carruagem. Não fica presa não, carruagem. Não fica presa não, carruagem. Não, carruagem. Não fica presa não. Eu não posso perder a carruagem, não. Parece que eu consegui sair. Parece que eu consegui sair, cara. Parece que eu consegui. Caramba, consegui sair. Vamos lá. Aqui a gente tá ganhando mais ou menos. Esse cara aqui vai morrer, a gente vai conseguir tretar aqui. Pronto. Ataca, ataca aqui, GG. GG, maluco. Cadê o Rizzo? Rizzos. Vamos vir pra cá, Rizzos. Por que que a carruagem parou? Por que que você parou, carruagem? A carruagem do nada parou, doido. Aê, fizemos correr aqui. É nosso. Os gigantes deram uma surra nos caras aqui. Se não fossem os gigantes aqui, a gente perdia esse flanco aqui. Olha isso, cara. Esses lanceiros são muito fortes, cara. Os caras não morrem, não. O gigante tá tretando fudido ali com ele. Mano, a carruagem tá agarrada, impressão minha. Tem mais bonequinhos da carruagem andando do que preso. Não deveria ser... Não deveria estar agarrada. O jogo, ele calcula mal a... Sei lá como é que ele imagina que vai ser a colisão de uma unidade, né? É muito mal feita a colisão da unidade nesse jogo aqui. Ataca aqui. Fica aqui o arqueiro. Vamos lá. Estamos ganhando aqui. Perfeito, maluco. Agora aqui é o seguinte. Vem pra cá com a carruagem. Vamos pegar os caras pelas costas. Olha como eles se protegeram lá no meio. Não vai ser uma batalha fácil, não. Fica aqui, gigantada. Na real, mata o Tyrius. Mata esse general aqui. Bufa todo mundo aqui. Líder dos homens. Bufa geral aqui. Esses caras vão ceder. Vai todo mundo ceder e vai fugir já já. Deixa eu ver se eu consigo pegar uns caras aqui pra correr. Será que eu consigo esquipar esses malucos aqui? E atacar pelas costas? Não sabemos. Vamos atacar com a carruagem aqui. Vamos lá. Vamos usar a carruagem pra... Oh, vamos pegar esses caras aqui, ó. O general dos caras tá morrendo aqui. Vamos matar ele com o gigante. Por que que a carruagem não tá lutando? Tem uma carruagem louca indo pro lado ali. Aê, matamos um herói inimigo. GG. Vai lá, carruagem. Entra aqui, carruagem, desgraçada. Vamos enfraquecer o general inimigo aqui e vamos atacar ele. Aê, parece que a gente ganhou, mano. Esses caras aqui não vão vir pra cima. Eles vão acabar se rendendo eventualmente. A carruagem tá fugindo. Whatever. O Rizzo tá duelando com o cara aqui. Toma. Furada na barriga. Esses arqueiros não estão atirando por algum motivo desconhecido que só Jesus Cristo sabe. Só Alá. Seja lá qual Deus for. Vamos lá. Acho que aqui ganhamos. GG, maluco. É nosso aqui, maluco. Fujam, covardes. Caramba, ficou um bolo de gente aqui, cara. Ficou um bolo de bonequinho ali parado. Vamos vir aqui. Vamos atirar no general deles pra tentar matar com os arqueiros aqui. Eu acho que dá pra matar ele, vamos ver. Dá pra matar. É difícil, mas dá pra matar o cara. Ele tá morrendo. Vamos atacar aqui com o exército.
Tá funcionando aqui, maluco. Tá funcionando aqui. Esses caras vindo aqui não vão dar conta da gente, não. Ataca aqui. Maluco. Esses habitantes aqui, esses lenhadores deles não fogem, não, cara. Eu nunca vi os bichos lutando com a ferocidade. Parece até que... parece até que abriu um puteiro que vende carne assada na Grécia. Vamos lá. GG, ganhamos aqui, é nosso. Atropelamos, cara. Seguidores de Pan. Olha isso aqui, cara. Os caras com martelão. Os caras com martelão, você tá louco, cara. Tá todo mundo lutando de igual pra igual aqui. Vamos atacar aqui com os gigantes e os machadeiros aqui. É a única maneira de causar um estrago aqui, flechas. Boa, tomou flechada e ainda tomou porrada. Maluco, eu tô preso, os caras não me deixam andar. Vamos tentar ir pra cima dos caras à força ali. Enquanto os gigantes e outras unidades defendem aqui. Vamos vir pra cá, pra cima. Enquanto eu reduzo a defesa dos caras aqui, dos seguidores de Pan. Ah lá, maluco. I am inevitable. Ele é o Thanos, o nosso personagem aqui. Que é isso aqui? Os caras estão atacando a gente? Sai daqui, né, meu amigo? Ah, vamos lá. GG, ganhamos. Cara, que dificuldade que foi isso aqui, maluco. Eu tenho Aristia pra usar aqui. Ok. Será que eles acertam esses malucos aqui? Vamos flechar esses caras aqui pra não deixar fugir. Vamos lá, vamos pra cima. Meu Deus, tá todo mundo exausto, cara. Como que a gente não ganhou essa batalha ainda? São esses malucos da floresta aqui, esses emboscadores. É sempre assim, né? Tem sempre um grupo de inimigos que é ignorante e não quer fugir. E aí a batalha dura mais. Vamos ativar a Aristia. Aê, encerrou a batalha. GG, maluco. Ah. Vai morrer, trouxa. Toma. Vamos espoliar e ocupar. Perfeito. Perfeito. Eu não quero ter espadachins aqui. Eu vou demolir. Eu quero ter uma pedreira. Tem uns bônus aqui. Menos dano corpo a corpo. Menos armadura. Quebra armadura. Olha. Defesa corpo a corpo. Dano da arma. Tem coisa que deixa o inimigo extremamente fraco. Mas eu não vou pegar ainda não. Vamos pegar especialista em exercício. Pronto. Os soldados que eu recrutava vêm mais forte agora. Bom, galera, vou encerrar por aqui. Esse foi o começo com o Rizzo, rei da Trácia. Nos próximos movimentos que eu vou estar fazendo, eu acho que eu vou estar só tomando essa região aqui. Provavelmente o bronze que tem aqui vai ser meu. Eu quero muito o bronze que tem aqui. Ou eu vou estar tomando a região daqui de cima primeiro, né? Madeira eu não quero, eu quero bronze. Talvez eu vou vir até aqui tomar essa região aqui e acabou. E aí eu vou liberar centauros e tudo mais. Talvez o Heleno faça isso, nosso aliado. I don't know, né? Eu não tenho a mínima ideia, eu não sei. E vou estar descendo e devastando nossos colegas gregos aqui. Obrigado por terem assistido. Esse foi Total War Troy. Eu não falei o nome errado. Eu não chamei de Three Kingdoms. Ah, que saudade do Three Kingdoms. E obrigado por terem assistido de novo e fui!